Olá, queridos irmãos e irmãs, eu sou o Padre Carlos Ciol e hoje continuamos a nossa caminhada de fé, conhecendo as 12 promessas do Sagrado Coração de Jesus. Todos os dias nos aprofundamos em uma promessa. Seguimos juntos nessa emocionante peregrinação espiritual. Vamos começar? Décima segunda promessa. O amor todo-poderoso do meu coração concederá a graça da perseverança final a todos os que comungarem na primeira sexta-feira do mês por 9 meses seguidos. Amado irmão, amada irmã, que bom e que alegria estarmos juntos hoje mais um dia para conhecer as promessas do Sagrado Coração de Jesus e hoje vamos meditar a 12ª promessa, a última promessa do Sagrado Coração de Jesus, que é considerada a grande promessa. Nesta promessa, vemos que Jesus nos diz que derramará sobre os corações a perseverança final, até o fim, para todos aqueles que comungarem nas primeiras sextas-feiras do mês, durante 9 meses. Perseverança final. Ser perseverante. Esta é a palavra mais importante desta promessa. Veja, Jesus coloca esta palavra remetendo-se à Eucaristia, justamente porque a Eucaristia é o alimento que nos mantém de pé. A Eucaristia é o alimento que nos refaz, que coloca a nossa fé de pé. Muitas vezes nós nos sentimos fracos. Quando nós ficamos algum tempo sem comer, sentimos fome e nós vamos sentindo-nos fracos também. Ora, a Eucaristia é esse alimento que nos fortalece, que nos dá ânimo todos os dias da nossa vida para sermos perseverantes até o fim. Você tem participado da missa? Você tem participado corretamente da missa? Você busca compreender qual o sentido da missa, parte por parte, a beleza da nossa liturgia? Veja, meus queridos, a missa é um grande tesouro, faz parte dos sete sacramentos da Igreja e é o ápice da nossa fé. A Eucaristia é o momento mais alto, mais sublime da nossa vida de fé. Que você possa, a partir de hoje, olhar para a missa com mais carinho, buscar participar da missa com o coração aberto, com os ouvidos atentos. Vamos pedir a Deus hoje esta graça, de olharmos para este presente que Ele nos deu, que é a Eucaristia, o Seu corpo e sangue, e possamos nós agradecer por este valioso presente que Ele deixou a todos nós. Oração ao Sagrado Coração de Jesus. Vamos rezar iluminados pela experiência de fé de Santa Margarida Maria Lacoque, apóstola da reparação ao Sagrado Coração de Jesus. Rezemos. Sagrado Coração de Jesus, Rei dos Reis, fizestes o cego ver, o paralítico andar, o morto voltar a viver, o leproso ficar curado. Ao vosso coração entrego todas as minhas esperanças, aflições, necessidades. Sagrado Coração de Jesus, eis-me aos vossos pés, confio em vós. Dulcíssimo Jesus, ao longo deste mês, espero obter o que tanto necessito. Iluminai os meus passos, aumentai a minha fé, e concedei-me a graça que vos peço. Sagrado Coração de Jesus, atendei-me, eu confio em vós. Gesto concreto. Amado irmão, amada irmã,
Como todos os dias dessa nossa jornada, nós traçamos um objetivo, um gesto concreto para o nosso dia, uma ação para tornar presente as promessas de Jesus. Hoje, meditando a última promessa, a 12ª promessa do Sagrado Coração de Jesus, vimos o valor que tem a Santa Missa. Você tem participado da missa? Você tem participado concretamente da missa? Você busca compreender o que é a missa? Você vai à missa de coração aberto? Ora, então, como gesto concreto no dia de hoje, quero convidar você a participar, em primeiro lugar, de todas as missas, ou melhor, das missas dominicais. Todos os domingos devemos participar da missa. Faltar da missa aos domingos é pecado, pecado grave. Sabemos disso, porque na missa é o lugar que nós nos alimentamos, e quando nós não nos alimentamos, não alimentamos a nossa alma, nós matamos a nossa alma. É pecado. Veja, meu querido irmão, então eu convido você a fazer este propósito: não faltar da missa. Se não é possível você ir à missa por motivo de doença, assista, participe, celebre virtualmente através da televisão, da Rede Vida, através das redes sociais da Rede Vida. Não deixe de participar. Mas também, esta promessa nos fala da primeira sexta-feira do mês. Se você nunca participou da primeira sexta-feira do mês, participe. Reze a missa, participe da missa na primeira sexta-feira do mês, comungue do corpo e sangue de Cristo e peça a Jesus, ao seu Sagrado Coração, que derrame sobre você, sobre sua vida e sobre sua família, as bênçãos de Deus, que são abundantes e infinitas. Jaculatória. Quero lembrar a você, meu querido irmão, minha querida irmã, que a cada dia iremos nos aprofundar em uma promessa em preparação às primeiras sexta-feiras do mês, que são dedicadas justamente ao Sagrado Coração de Jesus, esta bonita e importante devoção em nossa igreja. Eu quero você comigo durante esses 9 meses, e não importa quando você começará a sua jornada, o importante é que você inicie comigo esta jornada, para juntos nos consagrarmos ao Sagrado Coração de Jesus. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor, evangelizando com a gente. 0 Operadora 11 4200 8080.